Bom dia, boa tarde, boa noite, galera que gosta de automóvel e gosta de curiosidade. Vou fazer esse vídeo aqui, beleza? Fazer esse videozinho aqui mostrando que você, para economizar, para não gastar tanto com mecânica no carro, porque geralmente a gente sai de casa e vai para uma oficina. A maioria dos mecânicos hoje em dia condena logo tudo, né? Eu tô com uma batidinha na traseira desse carro. Esse carro é um Logan 2014. Tô com uma batidinha traseira aqui. Eu escuto uma batidinha chata, cara, chata. E eu descobri onde é. Não tem nenhum vídeo no YouTube, na internet, informando sobre essa pancada. Só tem informando pancada na traseira. Aí você vai para uma oficina, o cara condena essa bucha. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Essa bucha do eixo, entendeu? O cara condena os coxinhos aqui. É tanto que vocês já estão vendo aqui que aqui já tem uma gambiarra aqui, né? Segurando o batedor. É justamente sobre isso aqui, ó. Essa pancada que eu escuto lá dentro do carro é esse rapazinho aqui, ó. Esse rapazinho. Eu prendi aqui ele. Esse é o lado esquerdo, é o lado direito do passageiro. Prendi esse aqui e prendi também o outro lado. Entendeu? E antes de descobrir aqui a pancada que era aqui no, aquelas batidinhas chatas que era aqui no batedor, eu fiz teste dos dois lados. Quer dizer, eu prendi um lado, depois prendi o outro. Diminuiu quando eu prendi um lado, mas ficou a pancada ainda. Se você passar numa lombada, aqui a gente chama quebra-mola, mas em outros cantos é lombada, né? Uma lombada ou um desvio de rua assim, qualquer coisa que a traseira do carro desça e suba, esse batedorzinho aqui, quando ele tá solto, que não tá com essa preso a essa liga, ele fica praticamente aqui no meio, estabilizado aqui no meio. Ó, a cabeça dele é aqui em cima, preso ao, como é que diz, coxim, preso ao coxim traseiro do carro, certo? Ele tem que ficar fixo aqui, preso ao coxim. Então, quando eu tava rodando que não sabia o que era, ele tava aqui no meio, estabilizado aqui no meio. Quando não era isso, ele tava lá embaixo, na canela do amortecedor, entendeu? Ficava lá embaixo. Então, quando eu passava num diviso quebra-mola ou lombada, vocês vão entender o que é uma lombada. Se ele tivesse aqui no meio, quando a traseira do carro descesse, ele batia aqui em cima. E se ele tivesse lá embaixo, quando a traseira do carro, quando ele descia, batia na cabeça do amortecedor aqui. Ele desliza na canela do amortecedor, fazendo a função sobe e desce, certo? E eu vi que fixando ele aqui em cima, rapaz, ficou 100% melhor. 100%. O carro ficou outro. O carro ficou novo. Eu vou tirar essa gambiarra aqui e vou fazer outra melhorzinha, entendeu? Vou pegar uma braçadeira e fixar aqui, ó, nessa cabeça do batedor. Vou fixar aqui para que ele fique fixo aqui em cima, parado, fixado, beleza? A braçadeira tá aqui, comprei essa braçadeirazinha ali, custou R$3, não sei quanto é que vai ser na cidade de vocês, mas isso diminui muito, galera, os gastos em oficina mecânica.
Beleza? Você chega na oficina para fazer um teste aí, o cara condena. Ah, vamos trocar os coxinhos. Você sai de lá, roda. Quando der fé que o batedor desce, você vai passar numa lombada. Aí você vai dizer, porra, aquele bicho me enganou. E realmente, talvez ele nem saiba. Quem vir esse vídeo aí agora vai ficar ciente, entendeu? Que pancada traseira você olha, batedor. Não, o batedor tá bom, tá, não tá esfarelado, não tá nada, não tem nada quebrado, tá bom, então o batedor não é. Aí vai olhar o coxim, aí condena o coxim, aí não é. Aí vem aqui, ó, vem aqui, galera, nessa bucha desse eixo aqui, ó, condena também, não é. Simplesmente a figura aqui, ó, quando ele tá aqui, ó, parado, você vai passar uma lombada, a traseira do carro desce, bate aqui em cima. Bate aqui em cima. Aí isso fica uma zoada muito chata, galera. Muito chata lá dentro do carro. Beleza? Eu vou fixar agora. Vou botar a abraçadeira que eu falei, fixando ele lá em cima. Positiva. Vamos dar uma pausa aqui, daqui a pouco eu volto. Vou tirar essa gambiarra aqui e vou fixar a abraçadeira. Galera, eu tentei desatar o nó aqui, mas não consegui não, deu um nó muito fixo. Aí o que eu vou fazer? Eu vou cortar essa liga, entendeu? Vou cortar a liga. Pronto. Bem mais fácil, tava quebrando a cabeça aqui para desatar um nó. Aí ó, cortei a liga. Agora vamos aqui, ó, a abraçadeira aqui, ela tanto pega a fenda, uma chave de fenda, como ela pega aqui uma chavezinha de boca 8, né, 8 milímetros. Vamos folgar aqui ela, aqui, abrir, né? Ó como ela tá, ela fica assim, ó, descendo, subindo. Aí ele fica fixo aqui embaixo aqui. Quando você desce, você sobe um quebra-mola que desce, aquela pancada na traseira, toc, toc. É esse mocinho aqui. Vamos fixar ele aqui, pra ele deixar de perturbar. Vamos pôr aqui a abraçadeira aqui. Eu vou usar aqui uma fenda para apertar esse parafuso. Eu tava com a fenda agora aqui pra cima, no cabo esquecido. Ah, credo. A fenda tá aqui ainda agora, velho. Capaz de sair no carro e ela aparecer depois. Ai, ai. Deus é mais, né? Deus é mais, galera. Vou pegar essas aqui, não. Isso aqui é muito bom. Aqui. Pegar essa aqui, ó. A outra depois ela aparece. Vamos lá, arrochar o nó. Aí você vai no mecânico, o mecânico condena tudo, a traseira todinha do carro. E ainda não acha o problema. Aí a gente, com curiosidade e paciência, em casa nós descobre. Eu sou muito curioso, sou mecânico não, sou curioso. Entendeu? Faço as coisinhas assim, as gambiarrinhas de vez em quando que dá certo. Dá certo demais, Júnior. Vamos passando pra galera, ajudando sempre o próximo. É desse jeito. Ajudando. Que aí a gente é ajudado depois lá na frente.
Agora eu vou dar um aperto bom agora com essa chavezinha. Fica mais rigoroso aqui o negócio, mais bem feito. Coisa simples, simples demais. Aí você vai com a oficina, só gastar dinheiro. Esse carro vai sair do mesmo jeito. Do mesmo jeito que entrou. É do mesmo jeito que você comprou ele novo, não. Isso aqui o tempo... O negócio ficou arrochado agora. Aí, ó. Olha aí, ó. Mistério, problema resolvido. Tá vendo? Ele agora não fica mais descendo para ficar aqui no meio, não. Ele vai ficar aqui, ó, em cima, grudado com o coxim. O canto dele é aí. Entendeu? Quando ele fica solto, que fica no meio, aqui parando no meio, você vai, bota 3 pessoas na traseira ou vai passando na lombada, a tendência dele é bater. Aí fica batendo aqui em cima. Ou em cima ou embaixo na cabeça do amortecedor. Positivo. Obrigado aí a todos aí. Fiquem todos com Deus aí. Espero ter ajudado aí a alguns aí. Beleza? Valeu, galera.